Lucas capítulo 24, versículo 13. Quem já encontrou, diga amém. Diz assim a Bíblia Sagrada. Meu pastor de saudosa memória, pastor Israel Sodré, me dizia sempre que a Bíblia não foi feita para ler na igreja, ela foi feita para ler em casa, e na igreja a gente relembra aquilo que a gente já leu em casa. Esse texto é muito extenso e eu não tenho como ler todo ele, mas eu vou tentar simplificar. Você já o conhece porque você lê a Bíblia em casa, então você vai relembrar aquilo que você já leu. Que diz assim: e eis que no mesmo dia, que dia? Domingo, iam dois deles para uma aldeia que distava de Jerusalém 60 estádios, cujo nome era Emaús, e iam falando entre si de tudo o que havia sucedido. E aconteceu que, indo eles falando entre si e fazendo perguntas um ao outro, o mesmo Jesus se aproximou e ia com eles, mas os olhos deles estavam como fechados para que não o reconhecessem. E ele lhes disse: que palavras são estas que caminhando trocais entre vós? E por que estáis tristes? E respondendo um, cujo nome era Cleopas, disse-lhe: és tu peregrino em Jerusalém e não sabes as coisas que nela têm sucedido nestes dias? E ele lhe perguntou: quais? E eles disseram: as que dizem respeito a Jesus, o Nazareno, que foi morto, profeta poderoso em obras e palavras diante de Deus e de todo o povo, e como os principais dos sacerdotes e nossos príncipes o entregaram à condenação de morte e o crucificaram, e nós esperávamos que fosse ele o que remisse Israel. Mas agora, com tudo isto, já é o terceiro dia desde que estas coisas aconteceram. É verdade que também algumas mulheres dentre nós nos maravilharam, as quais de madrugada foram ao sepulcro e, não achando seu corpo, voltaram dizendo que também tinham visto visões de anjos que diziam que ele vive. E alguns dos que estavam conosco foram ao sepulcro e não o acharam, e acharam ser assim como as mulheres haviam dito, porém não o acharam. E ele lhes disse: ó néscios e tardos de coração, para crer em tudo que os profetas disseram. Porventura não convinha que o Cristo padecesse estas coisas e entrasse na sua glória? E começando por Moisés e todos os profetas, explicava-lhes o que dele se achava escrito nas Escrituras. E chegaram à aldeia para onde iam, e ele fez como quem ia passar para longe, e eles o constrangeram, dizendo: fica conosco, porque já é tarde e já declinou o dia. E então entrou para ficar com eles. E aconteceu que, estando com eles à mesa, tomou o pão, o abençoou e partiu e nos deu. E abrindo-se então os seus olhos, o reconheceram, mas ele desapareceu deles. E disseram um para o outro: porventura não nos ardia o nosso coração quando pelo caminho nos falava e quando nos abria as Escrituras? E na mesma hora, levantando-se, voltaram para Jerusalém e acharam congregados 11 e os que estavam com eles, os quais diziam: ressuscitou, verdadeiramente o Senhor já apareceu a Simão. Você pode dar um glória a Deus por isso? Da forma que você está agora, se assente, mas mantenha a sua alma em pé, deixando a sua alma em pé, adorando ao nome bendito de Jesus Cristo. Todas as vezes em que eu leio a história de Jesus Cristo, eu me impressiono com a dinâmica, a forma e a maneira com a qual ele se apresenta a esta terra. Você que certamente é um apaixonado pela história bíblica, sabe que a história de Jesus é contada em quatro importantes livros bíblicos, também conhecidos como os Evangelhos de Jesus: o Evangelho de Mateus, o de Marcos, o de Lucas e também o Evangelho de João. Esta terra, esta vida e o mundo em que nós vivemos já apresentou para nós na história muitos homens e mulheres importantes, entre eles reis, estadistas, líderes, generais, descobridores, profetas, líderes religiosos, políticos, homens que marcaram períodos na história da literatura, da música, do esporte, enfim, a terra já gerou muitas pessoas importantes, mas nenhum homem pode ser comparado ao Senhor Jesus Cristo. Jesus certamente
é o mais importante personagem gerado pela história. Aqui no nosso ocidente, nós temos duas eras: aqueles que viveram antes de Jesus e aqueles que vivem depois de Jesus Cristo. Quando então nós encontramos a história de Jesus registrada nos evangelhos de Mateus, também de Marcos, de Lucas e também o evangelho de João, eu chamo muito a atenção de todos vocês e eu preciso que você redobre sua atenção comigo agora, para que eu possa montar o pano de fundo histórico, o cenário bíblico, tirar você de Betim, levar você a caminhar comigo lá no caminho de Emaús e depois a gente volta para cá para glorificar o nome de Jesus. Quando Deus em sua onisciência eterna resolveu enviar seu filho a esta terra, que Paulo chama este tempo de a plenitude dos tempos, Deus tomou alguns cuidados especiais para apresentar Jesus Cristo. Dentre os cuidados que Deus preparou ou tomou para enviar seu filho amado a esta terra, ele preparou um profeta chamado Isaías, o profeta messiânico, que 600 anos antes de Jesus vir a esta terra, já veio anunciando que uma virgem conceberia e daria luz a um filho chamado Emanuel. Isaías profetiza 600 anos antes, logo após Deus preparar um profeta. Ele preparou um silêncio. 400 anos que esta terra não ouvia a voz de Deus, nem por voz de profeta, nem por palavra revelada, nem por Urim, nem por Turim. Deus calou-se e não se comunicava com a terra. Depois que Deus preparou um silêncio, Deus então preparou um império chamado Roma, para que através de Roma ele pudesse então oprimir Israel e fazer o povo de Deus, que outrora havia ouvido falar do Deus de seus pais, avós, bisavós e tataravós, e de gerações antigas que contavam a eles, a seus filhos e netos, que este Deus que agora os esqueceu e não falava com eles, havia os libertado de outros cativeiros, como o cativeiro do Egito, o cativeiro assírio, o cativeiro babilônico, o cativeiro medo-persa e assim por diante. Deus então agora, além de preparar um império, ele preparou um idioma universal, como hoje o inglês é falado em toda a terra. Na época de Jesus, o grego era falado em toda a terra, e Deus vai usar o grego para escrever o Novo Testamento, como também como ferramenta de pregação do evangelho, para que pudesse alcançar o maior número de pessoas possíveis em um menor tempo possível. Preparou um arauto chamado João Batista, que veio antes de Jesus, para preparar o caminho do Senhor, endireitar as veredas e preparar as arestas. Ele então vem com a mensagem de justiça, de juízo, de impacto e de força. João Batista pregando no deserto, vestido de peles de animais, comendo mel e gafanhoto. Logo após preparar um arauto, antes de apresentar Jesus, ele nasce em Maria e agora com 30 anos de idade, ele é apresentado às margens do Rio Jordão para então iniciar seu ministério aqui na terra. Eu preciso que você entenda algo muito especial e particular nesta palavra. Quando a gente lê a história dos dois discípulos descendo o caminho de Emaús, questionando e até tentando fazer com que um entendesse o que havia sucedido na sexta-feira com a morte de Jesus, eles estão frustrados, decepcionados e até questionando a ressurreição de Jesus. Tampouco é que seus olhos estão fechados, seus ouvidos estão trancados e eles não podem nem ver Jesus, nem o reconhecer, tampouco entender que ele está do seu lado. Às vezes, quando a gente lê este texto, muitos de nós, e eu também já fiz isso muitas vezes, questionamos a fé deles, até criticamos os dois e até dizemos assim: se eu estivesse lá, eu não teria agido dessa forma. É por isso que eu preciso que você entenda o que eles estavam realmente passando no capítulo 24 de Lucas, para que então você não só mude de opinião, mas você se coloque no lugar deles. Quando Jesus é apresentado à nação de Israel às margens do Jordão, e o céu se abre, e então a pomba com a voz de Deus ecoa-se na terra, o silêncio de 400 anos havia sido quebrado, e Deus ecoa sua voz dizendo: este é o meu filho amado, em quem tenho prazer. A partir dali, eles
eles começam a gerar em Jesus Cristo, que há nele depositar todas as suas expectativas, todos os seus sonhos, todos os seus desejos. Imagina uma nação que está aprisionada por um império chamado Roma, que tinha feito alianças com a religião judaica e permitido que Roma entrasse na religião, tomasse parte do dinheiro que lá se movimentava, na cobrança de impostos. O povo estava vivendo numa época de depravação moral, política, religiosa, muito parecida com os dias de hoje. E agora, de repente, surge nesta nação um homem que torna-se a personificação da esperança. E todos que olhavam para este Jesus, agora iam alimentando através dele algo que há muito tempo ninguém jamais tinha ou tivera. Eu creio que o filho dizia para o pai: pai, será que este aqui é como os profetas que nossos avós contaram acerca do Antigo Testamento? É homens como Moisés? Será que este Jesus vai fazer algo como fez Moisés no Egito, tirando o povo de lá? Ou como fez Esdras, Neemias, na reconstrução dos muros e do templo de Salomão, junto com Zorobabel? Será que este homem será como Daniel em Babilônia, que não vai se curvar diante de Nabucodonosor? Ou como Sadraque, Mesaque e Abednego, que não se curvou nem mesmo dentro da sarça, ou da sarça pegando fogo? E olhamos então para eles e eu percebo que neles havia sido depositada uma esperança bendita. Jesus começa então a andar na Judéia, na Galiléia e em Samaria, e junto com ele havia um momento em que todos chamavam de repercussão, porque os sinais, os prodígios e as maravilhas iam acompanhando Jesus. As multidões iam se aglomerando, porque as notícias iam correndo de uma cidade para outra: paralíticos, surdos, cegos, mudos, leprosos, iam recebendo milagres. Então, de cidade em cidade, de vila em vila e de lugarejo em lugarejo, as notícias iam correndo. Eu quero aproveitar aqui que nós estamos com um exército de irmãs e eu quero dizer algo muito especial da parte de Deus. Quando eu leio a Bíblia, eu fico pensando: como que Jesus fez para fazer com que toda a terra ouvisse falar acerca dele em apenas 3 anos e meio? E aí eu entendi algo especial. Desde aquele tempo, Jesus já usava as mulheres. Pastor, não entendi. Eu vou explicar. Jesus começou a curar muitas mulheres em todas as cidades, para que as mulheres levassem a notícia mais rapidamente e todo mundo ficasse sabendo que Jesus estava na terra. Por isso, um dia, uma mulher numa cidade, eu vou consertar, uma mulher numa cidade subia as ladeiras e gritava em alta voz: bendito o Filho de Deus, bendito o Filho de Deus, glórias a Jesus de Nazaré. Daqui a pouco ela descia de novo gritando: glórias a Jesus de Nazaré, bendito o Filho de Deus, glórias a Jesus de Nazaré. Aí alguém não aguentou, porque a mulher gritava o dia inteiro. Aí pararam ela e disseram: por que você grita o dia inteiro? Glória a Jesus, glória a Jesus, glória a Jesus. E ela, em lágrimas e soluço, olhou para ele e disse: sabe por quê? Porque em 12 anos eu gastei tudo que tinha em busca de um milagre, mas um dia eu toquei nas orlas do vestido de Jesus e eu fui curada por ele. Outra mulher, na cidade pequenina de Naim, uma vila, um lugarejo, andava abraçada com um menino, e quando ela chegava no centro da cidade, as multidões iam abrindo e diziam: essa mulher é doida, ela só pode ser louca, o menino morreu e ela anda com o cadáver por aí. Aí alguém dizia: será que ela é doida mesmo? Alguém criou coragem, chegou perto do menino, tocou na testa dele, tinha 37 graus de temperatura, pegou o pulso estava pulsando, o coração batia, o pulmão enchia e esvaziava, a coloração dos olhos estava normal, e alguém criou coragem e perguntou: tu não é defunto? E o menino disse: fui, e agora? Agora estou vivo. E o que houve? Eu estava deitado em um caixão, descendo as ruas de Naim, minha pobre mãe viúva cantava um hino de adeus. E o que houve? Quando a morte saía da cidade, a vida estava entrando na cidade. E o que aconteceu? Você não imagina? Ele tocou no caixão: eu estou vivo para a glória de Deus Pai, Jesus Cristo pelo milagre. As notícias iam correndo, porque na porta de Jericó um cego começou a gritar: estou vendo, estou vendo, porque o filho de Davi passou por aqui. Lá em Cafarnaum, um paralítico desceu do telhado na casa de Jesus e saiu andando por lá. Em Decápolis, um gado estava pregando, e em Gadara, um ex-comedor de defunto amarrado de corrente, que morava no cemitério e comia defunto, agora virou missionário, estava pregando o evangelho da cruz. Em Samaria, uma mulher de vida duvidosa, que teve muito
outros maridos e que tinha uma repercussão não muito boa no seu passado, e alguém dizia: cadê aquela mulher? Agora ela usava coquinho, era dirigente do círculo de oração da Assembleia de Deus e pregava o Evangelho de Jesus. Então, de cidade em cidade, as repercussões iam acontecendo. Por isso, as multidões iam aumentando, porque devido à fome, à cobrança de impostos exacerbadas, uma notícia corria que este homem, chamado Jesus, com 5 pães e 2 peixinhos, tinha alimentado uma multidão inteira de homens e mulheres, de quase 5.000 pessoas. Não só isso, as multidões também aumentavam e seguiam Jesus. E dentre estas multidões que seguiam Jesus, tinham submultidões que também o acompanhavam. Dentre as submultidões que acompanhavam Jesus, estavam os interessados na repercussão da sua popularidade. Porque sempre quando aparece aqui na terra alguém muito popular, os interesses também vão chegando. E os interesses daquela época eram este: se este homem aí fundar uma religião, todos vão segui-lo e nós vamos perder a nossa fatia. E então os grandes representantes das religiões começaram a andar com Jesus: os saduceus, os fariseus, os essênios, os zelotes, os herodianos começaram a andar com ele, preocupados se ele não fosse fundar uma nova religião. Também haviam homens importantes que andavam com Jesus, como homens da política, José de Arimateia, senador. Haviam homens importantes da religião judaica, Nicodemos, sempre que podia, ia com uma capa disfarçado nas pregações de Jesus, para pegar um esboço novo para pregar na sinagoga no dia de sábado. Vinha com meio deles também um certo Zaqueu, cobrelei, que tinha mão grande riqueza, e repartiu tudo que tinha quando Jesus entrou na sua casa para comer e dormir. Entre eles, Jairo, o chefe da sinagoga, andava também do lado de Jesus. As mulheres andavam com ele: Maria, Marta, Lázaro, que Jesus tinha ressuscitado. E por quê? Porque Jesus tinha 3 características que ninguém jamais tivera e ninguém jamais vai ter. A primeira característica que só Jesus tem é que ele falava como ninguém jamais falou nesta terra. Um dia, soldados receberam uma ordem: prendam Jesus. Eles foram no culto, era um culto como este, e quando chegaram para prender o mestre, resolveram, para não ter tumulto, sentaram no primeiro banco e ficaram ouvindo Jesus pregar. Aí tiraram a couraça, o elmo, o escudo, a lança, a espada, e quando o culto terminou, eles estavam chorando, juntaram as armas e voltaram para o sinédrio. E alguém perguntou: cadê o Nazareno? Vocês não foram prender Jesus? E eles disseram: fomos, mas não tem como prender ele. E por quê? Porque ninguém jamais falou como este homem fala. Ele fala e nós temos que reconhecer. Jesus tinha outra característica: ele olhava como ninguém jamais olhou. Um dia trouxeram uma mulher pecadora e adúltera, e as pedras em mãos disseram: ela tem que morrer, a tua lei diz isso. Jesus não olhava, escrevia na praia, e de repente, quando eles terminaram de acusá-la, ele levantou o olhar, e quando ele trocou o olhar com aquela multidão, ninguém conseguiu mais acusá-la. As pedras eram soltadas, e Jesus perguntou: cadê os seus acusadores? Eles foram embora, porque ninguém conseguia trocar o olhar com Jesus sem reconhecer sua fragilidade humana e o pecado que eles tinham. Eles disseram: ele é santo, mas nós somos pecadores. Mas o olhar de Jesus não era só de confronto, o olhar de Jesus era de esperança. Jesus um dia avisou Pedro: Pedro, você vai me negar 3 vezes, depois que o galo cante. E então Pedro negou Jesus 3 vezes, mas quando encontra Jesus na saída do julgamento, a Bíblia diz que Jesus olha para Pedro, e Pedro olha para Jesus. Na troca de olhares, Pedro chorou amargamente. Alguém já me disse uma vez: será que Jesus não estava dizendo: eu te avisei, Pedro, eu disse não? Jesus não estava dizendo isso. Eu tenho certeza, na troca de olhares, Jesus estava dizendo: eu te avisei, certo, mas eu te avisei porque eu te amo, e eu já sabia que você ia me negar, mas fica tranquilo, eu vou ali, vou morrer, mas daqui a 3 dias eu te encontro na praia, porque você vai continuar o projeto de Deus na sua vida, você vai apacentar os meus cordeiros. Jesus tinha uma terceira característica: ele começou a ser um vendedor de sonhos, mas o sonho de Jesus não tinha preço. Então as multidões começaram a receber este sonho, e cada um deles ia dentro dele gerando uma esperança. E alguém dizia, segurando a mão do filho: é este aí, meu filho, que vai levantar um grande exército, e nós vamos
vamos libertar Israel de Roma. Outros diziam para o filho: filho, este aí é o Messias prometido, é o profeta da Galileia, é o que os profetas haviam dito acerca dele. Então, em cada bloco da sociedade gerava-se expectativa. Outros acreditavam que ele fosse um líder político, e alguém dizia: ele vai fundar aqui um partido político e vai ser um grande estadista e alguma coisa concernente a isto. Então, em cada pessoa ia sendo gerado uma expectativa, ia sendo gerado uma esperança, ia sendo gerado um sonho. É por isso que uma semana antes da morte de Jesus, ele vai entrar em Jerusalém. E a Bíblia diz que quando ele entra na cidade, montado em um jumentinho, era colocado no caminho folhas de oliveira e também vestes, e os homens iam colocando as folhas de oliveira e as vestes, e alguém chacoalhava também as folhas e iam dizendo assim: Hosana, bendito o que vem em nome do Senhor. Hosana, bendito o que vem em nome do Senhor. Hosana, bendito o que vem em nome do Senhor. Jesus vinha vindo, as multidões à direita, as multidões à esquerda. No meio daquela multidão estavam os discípulos de Jesus, que tinham vendido a casa, que tinham vendido do gado, tinham vendido o camelo para andar do lado dele, já andavam com ele há 3 anos e meio, estavam aguardando o reino de Deus que seria implantado na terra. No meio daquela multidão haviam pessoas que tinham deixado tudo, aquelas que não tinham mais esperança, tinham encontrado esperança em Jesus, então gritavam em alta voz: este é o Filho de Deus, bendito que vem em nome do Senhor. Mas toda esta expectativa, todo este sonho, tudo que havia sido gerado e que há 400 anos não acontecia mais na terra, agora tudo que eles tinham como esperança, numa sexta-feira, está em um calvário, a coroa de espinhos sobre a sua cabeça, nas costas o sangue correndo, porque ele está deslacerado devido às chibatadas, os açoites. Do lado dele estava derramando água e sangue, as mãos perfuradas, os pés perfurados, e agora alguém olhava para ele naquela cruz, e os discípulos, sem saber o que fazer, sem saber para onde ir. Pedro já ligou a Jesus, João está escrevendo os últimos momentos do seu suspiro, e de repente todo mundo foi desaparecendo, e é no meio destes homens que lá estavam que vai surgir, segundo Lucas, 2 discípulos, um chamado Cleopas e o outro nós não temos o seu nome, mas eles estão voltando para sua casa, e no caminho, diz a Bíblia, um perguntava para o outro: eu não estava lá, mas eu imagino o pastor Elias, imagino o pastor Kennedy, imagino o pastor José Rodrigo, companheiros de ministério, um dizendo para o outro assim: nós esperávamos que fosse ele. Eu creio que um disse assim: lembra aquele dia que ele operava milagres? Como pode o Filho de Deus agora numa cruz ser vencido por Roma, ser vencido pelos judeus, ser vencido pela religião? E eu imagino que o outro disse: o pior não é isso, o duro vai ser chegar lá na nossa cidade em Emaús e ter que explicar para quem a gente conhece que tudo que nós dissemos que Jesus era mentira, e toda a confiança que tínhamos nele acabou, a nossa esperança acabou, o nosso projeto acabou, nós estamos frustrados. Eu creio que o outro disse: e o que vai ser de Pedro, que largou a fábrica de pesca, vendeu o barco, e agora, o que é que eles vão fazer na vida? Eu creio que cada um deles foi gerando dentro dele um desespero, uma angústia, uma dor muito terrível. E o que é isto? Isto é uma frustração. Preste muita atenção no que eu vou dizer. Todos que estão aqui, se eu tivesse a oportunidade de pegar esse microfone e perguntar de um por um aqui, todos vocês me diriam: um dia, pastor, eu vivi uma frustração na minha vida. Porque frustrações e decepções é o que nós mais encontramos nesta terra. E é por isso que eu estou aqui como profeta de Deus. Porque quando nós nos frustramos e quando nós nos decepcionamos, nós temos a intenção de voltar para Emaús. E aonde é Emaús? Emaús era o passado destes homens. E agora eles estão voltando para o seu passado. E por que voltando para o passado? Porque na vida tem 3 tempos. Tem o passado, Emaús. Tem o presente, o caminho. E tem o futuro, Jerusalém. No passado deles estava Emaús. E onde é Emaús? Aonde é o nosso passado? E quem mora no passado? Quem mora no passado é Satanás. Quem mora no presente são os homens. E quem mora no futuro é Deus. Os homens nunca podem morar no futuro.
futuro. E por quê? Porque quando o homem chega no futuro, o futuro não é mais futuro, o futuro vira presente. Então só Deus mora no futuro. É por isso que Deus me trouxe aqui. Eles tinham duas opções: ou ir para o futuro, ou voltar para o passado. E por que o diabo mora no passado? Porque o diabo está aqui no passado dizendo: volta para cá, para usar o que você usava, para fazer o que você fazia, para pecar como pecava, para viver uma vida de amargura, uma vida de tristeza, uma vida de perdas. E os homens? Os homens estão aqui, sempre perguntando: e agora? Cadê o teu Jesus? O que é que vai acontecer de você a partir de agora? O que é que você pode me explicar da tua fé? Perdeu tudo, acabou com tudo, está tudo destruído. Os homens nunca perguntam para onde você está indo. Os homens só perguntam de onde você veio, porque ninguém quer saber o que você vai ser, aonde Deus vai te colocar, o que Deus vai fazer. Os homens só querem saber das derrotas, das notícias, das coisas que passaram no seu passado. É por isso que Deus me trouxe aqui, porque no presente deles entrou Jesus na história. E Jesus chega do lado deles: espera um pouquinho, vocês podem até ir para o passado, mas não vão ficar lá, porque eu tenho um futuro novo em Jerusalém. O presente vai se transformar em futuro. Levante a mão direita para os céus, levanta a mão esquerda para os céus. Isso, com alegria, olha que coisa linda. Coloca carinhosamente a mão direita no ombro de quem está à direita, e a esquerda no ombro de quem está à esquerda. Isso, dá uma chacoalhadinha nesta crente, nesse irmão, nesta irmã, neste amigo do evangelho da frente. Chacoalha para lá e para cá, e Deus vai te usar agora como profeta. Vai gritar no ouvido dele assim, ó: diga, aconteça o que acontecer, você não vai voltar para Emaús, você não vai voltar para o passado. Sua caminhada e o seu futuro está em Jerusalém. O sonho não está morto, o ministério não está morto, a chamada não está morta, a unção de Deus na sua vida não parou. Há um futuro preparado para você. Nós nos decepcionamos, nós nos frustramos na vida. E por que, pastor? Aqui no Brasil, nós somos campeões em frustrações. A cada 4 anos, a cada 5 anos, a gente se enche de esperança. Está aqui o irmão Kennedy, que é um homem público. É o pastor Elias, o irmão Elias, que também será um homem público nessa cidade, em nome de Jesus. E muitos outros, sabemos muito bem isso. A cada 4 anos, nos horários políticos, a gente fica dizendo: vai melhorar, o Brasil vai ser diferente, agora vai dar certo, ah, vai ficar bom demais. Mas passa 1 ano, passa 2, as frustrações vão chegando, e a gente vai se decepcionando, e vai dizendo: acabou, não tem mais jeito. É inflação, recessão, o dólar chegando no status de 4 por 1, nós voltamos a voltar a estaca zero, o PIB do Brasil retornou a decrescer. Nós estamos em um momento de confusão econômica, não sabemos o que fazer. Vamos voltar para Emaús. Nos decepcionamos, nos frustramos, mas não é só com a política. Nós nos frustramos com os amigos íntimos, que entram na tua vida, conhece a sua intimidade, conhece os seus segredos, até empresta um dinheirinho seu emprestado, e junto com o dinheiro que ele não devolveu, a amizade também se perde, e aí vai gerando um problema, e você se frustra, porque os amigos vão colocando na vida as decepções. Não é só com os amigos, nos frustramos com a família. Você investe seu tempo, sua beleza, seus sonhos, suas expectativas em um relacionamento, mas de repente, uma traição, um esfriamento, uma crise existencial, uma crise financeira, e o sonho acaba, e você se decepciona, e você diz: pensei que fosse ela, acreditei que fosse ele. E nós vamos nos frustrando também. Nós nos frustramos não só com a família, nós nos frustramos com a religião, porque vemos tanta coisa, ouvimos tanta coisa, as coisas acontecem, porque somos homens, somos normais, somos homens como eu e você, mas nós não fomos chamados para crer em homem, nós fomos chamados para acreditar em Deus. Aí nós também nos frustramos com a religião. Às vezes a gente tenta se frustrar com Deus, porque a gente não entende a maneira de Deus trabalhar. Vem um câncer na família, e você diz: aonde está Deus? Vem um momento de tristeza, você perde alguém que ama, uma morte, um sepultamento, e você diz: e agora? O que vai ser da minha vida? E nós vamos nos frustrando, vamos nos decepcionando. Jesus entendia eles, e quando eles vão descendo para Emaús, um conversando com o outro, Jesus para do lado deles e pergunta: que palavras são estas que vocês trocais? E por que vocês dois estão tristes? Aí os dois se assustaram, bem que eles regalaram os olhos, e diz: de onde tu está vindo? Todo mundo sabe da notícia que aconteceu, e do Jesus que nós acreditávamos ser ele um profeta, mas nossos pais o mataram. Acabou, está tudo destruído, terminou, e eles não podiam mais vê-lo. E por quê? Porque quando a gente se decepciona, quando algo triste acontece na tua vida,
você fica tão preso neste passado, você fica tão preso nesta notícia, você fica tão preso nesta tragédia, que você nunca mais quer ver o que Deus está dando, o que Deus quer fazer, o que Deus quer te apresentar. Aí você vem num culto como este, a mensagem entra aqui e sai aqui. Por quê? Porque igual os meninos de Emaús, Jesus falava e eles diziam, eles não o reconheciam, eles não sabiam que era ele. E por quê? Porque tem gente que vem para a igreja e diz, isso aí eu já ouvi, isso aí já me contaram tantas vezes. Tem gente que a gente encontra no, na fila do banco, no ponto de ônibus, ou lá no trabalho. Aí você pergunta, está tudo bem contigo? A pessoa diz, não, tem um problema, aconteceu isso, meu filho está na droga, aconteceu isso, essa tragédia, parei, passou isso, passou aquilo. Aí eu saio, vem outro, está tudo bem contigo? A pessoa conta de novo a mesma história. Por quê? Porque a derrota marca, e as vitórias às vezes nós esquecemos. Você talvez está amarrado no passado, está preso em Emaús. Talvez em Emaús estão suas piores tragédias. É por isso que Jesus chegou aqui, porque ele entrou na sua casa em Emaús e ele está partindo o pão com você. E o que é que ele está dizendo? Chega de viver neste passado, chega de ficar preso e aprisionado nesta lembrança difícil. Hoje chega a hora de abrir esse guarda-roupa do luto, tirar essas roupas para fora e começar a vida de novo. Chega a hora de abrir esse baú empoeirado, pegar essas fotos antigas que te faz tanto mal e rasgar, queimar, começar uma vida nova. Dá um delete no seu computador, apaga o que tem que apagar no seu celular, deleta aquele número que tanto machuca você, pega aquele jornal daquela notícia tão trágica daquele dia e rasga ele. E por que, pastor? Porque eles estavam já no domingo, mas a mente deles não esquecia sexta-feira. Eles já estavam no domingo, mas eles só sabiam falar de sexta-feira. Morreu, acabou, mas Jesus estava vivo do lado deles, dizendo, eu estou vivo, tem notícia nova, tem momento novo, vai começar tudo de novo. Mas eles não conseguiam ver. E por quê? Porque eles estavam presos na sexta-feira. Eu estou ouvindo um barulho no mundo espiritual, eu estou ouvindo prisões sendo abertas, cadeados caindo por terra, eu estou ouvindo portas sendo abertas. E por quê? Você vai sair desta sexta-feira hoje, porque você vai sair daqui para contar a história do domingo. Levanta a mão direita para o céu, alabaxuriando, pode aumentar o teclado, mão direita lá em cima, assim, com a autoridade de Deus. Aleluia, aleluia, levanta o dedo de profeta assim, ó. Isso, o dedo de profeta, isso, abre um sorriso pentecostal, sorriso com barulho, diga aleluia. Então põe a mão assim, esconde por aqui para não aparecer. E quando tem crente sincero, que coisa linda. Levanta o dedinho, profeta. Aponta para esse irmão, para essa irmã. Escolhe alguém bonito aí. Se não encontrar ninguém bonito, aponta o pastor Neemias aqui. Isso, procura. Isso. Apontou para ele, apontou para ela. E diga, eu entendo você. Eu sei o que você passou, o que você está passando. Eu também já tive as minhas sextas-feiras da minha vida. A imagem não sai da mente. A imagem não sai do coração. Você não consegue dormir à noite porque fica lembrando. Mas agora aponta o dedo para ele, aponta o dedo para ele, Deus vai te usar. Mas já é domingo. Ele está vivo. Ele está aqui do teu lado, dizendo, não acabou. O sonho está vivo, o ministério está vivo. A chamada está viva. A história. A tua vida está recomeçando a partir de hoje. Por que, pastor? Porque tem uma notícia.
escrita sobre você. Tem uma notícia nova para ser cantada na sua vida. Jesus olhou para os dois e disse assim: me conta. Eu acho linda a expressão de Jesus, disse assim: quais? Jesus está dizendo assim: tira de dentro de você o que está doendo. Me conta o que te fez mal. Me conta o que está te segurando nessa sexta-feira que você não consegue ver dormir. Qual foi a tragédia? O que você perdeu? O que é que tiraram de você? O que é que levaram de você? Qual foi a perda terrível nessa sexta-feira? Porque já é domingo, ele está aqui, está vivo. E ele está dizendo: é a novidade na tua vida a partir de hoje. Não, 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 só para deixar o diabo preocupado com o que vai acontecer a partir de amanhã. Você é crente, pega na mão desse irmão. Ontem foi sábado, todo mundo tomou banho, todo mundo cheiroso, levanta o braço desse irmão. Chacoalha com ele. Chacoalha com força. Diga: levanta a cabeça. Volta a sorrir. Recomeça. Dá um upgrade na sua vida. Recomeça. Fala dele com ela assim: reage. Reage. Perdeu, perdeu. Mas isso foi na sexta. Vai, vai, qual profeta faz? Aponta.
aponta aí para alguém, escolhe alguém aí. Isso, aponta para ele, aponta para ela. E diga, já que o teu nome não está lá, já que você está mais vivo do que nunca, mais viva do que nunca, vai ficar vivendo essa tragédia da tua vida até quando? Sai dessa sexta-feira, pelo amor de Deus. Dá uma mudança na tua vida. Pega o que te faz mal e joga fora. Dá uma reforma na tua casa. Pinta, muda de cor. Pega aquelas roupas que você não, que só te faz mal e joga fora. Queima. Começa de novo, reage. Se não pregava mais, volta a pregar. Se não cantava mais, volta a cantar. Se não sonhava mais, volta a sonhar. Se não acreditava mais, volta a acreditar. Falar. E para poder falar, eu preciso saber onde você está. Eu estou falando igual mineiro,
você está, aonde você está. A gente veio para cá e, né, pastor, eu estou pensando naquele tropeiro lá, pastor. Isso aqui que tem, que coisa boa, que estou resumindo assim, aleluia. Então, ó, eu quero conhecer você. Quantas pessoas que não são evangélicas, amigos do evangelho, estão aqui esta noite? Eu queria só que você levantasse sua mão para mim saber onde você está, por favor. Levante a mão. Pastor, eu não sou evangélico, eu estou aqui hoje visitando. Levante a mão. Lá temos uma jovem senhora, um jovem aqui. Tem mais alguém? Levante a mão. Lá na galeria. Aonde mais? Lá em cima. Lá. Olhe para mim, olhe para lá. Lá eu já vi. Aqui, esse senhor. Todos olhem para mim, prestem muita atenção. Quem levantou a mão? Eu não posso voltar para o Paraná, onde eu moro, lá na cidade de Foz do Iguaçu, amanhã, e chegar lá, Deus fala assim para mim: por que você não falou com aquelas pessoas o que eu mandei você falar? Eu não posso sair daqui sem entregar o que Deus mandou entregar. Só que eu só posso te entregar na intimidade. Eu não quero me expor. E você quer saber o que Deus quer falar contigo? O senhor quer também? A senhora também quer? Então pede licença e vem correndo aqui, porque eu vou contar no seu ouvido. Vem. Aquele senhor com aquele bigode bonito, vem aqui, meu amigo. Isto. Aleluia. Meu sonho é um dia ter um bigode bonito assim. Vem aqui. Aleluia. Vem. Tudo bem? Vem, querido. Vem, meu senhor. Tem mais gente que levantou a mão na galeria. Desce daí, vem rapidinho. Eu vou esperar você chegar. O jovem está vindo, trazendo ele. Tudo bem, meu irmão? Aqui está o jovem. Tem mais, está vindo lá mais. Traga rapidinho, abre espaço. Aqui está bem. Eu vim falar de Jesus, que
morreu na sexta-feira, mas no domingo ele estava vivo. E hoje ele está tão vivo que ele está aqui do teu lado. Você veio de Emaús, mas você vai voltar para Jerusalém. Porque você vai chegar em casa, a tua casa não vai ser mais a mesma, nem a tua família, nem você. Não, vai ter paz lá dentro que não estava dentro. Vai ter alegria, vai ter diferença. E você vai dizer, o que está acontecendo? Vai ser o anjo de Deus que estará lá. E o Espírito de Deus que vai estar na tua vida. E você vai dizer, pastor, e o que, que eu preciso fazer para que a minha vida mude? Primeiro passo, levanta a tua mão e deixa eu orar para você. Amanhã tem culto, vocês voltam aqui? Né, pastor Inês? Não está vindo mais. Olha só, a igreja vai levantar a mão para cá e dar glória a Deus aqui? Quem está feliz porque são mais de 10 pessoas aceitando a Jesus Cristo como Salvador? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Está dando glória a Deus aí. Espera a mão para cá, pastor. Estenda as mãos, irmãos, que oremos. Ninguém sai. É o momento de nós interceder por essas vidas que estão aqui à frente. Feche os olhos, querido Pai, em nome de Jesus. Meu Deus, estão essas vidas aqui. Rendendo aos teus pés, Senhor. Querendo a libertação. Querendo o Senhor ser purificado. E o teu sangue pode purificar essas vidas. Pai, pela da obra contrária, todo espírito diabólico caia por terra agora em nome de Jesus. Nós ordenamos todo espírito do mal, todo espírito das trevas, que desapareça dessas vidas agora. Armadilhas por Satanás.